Aí, galera, tabelinha aí para vocês. Peguei isso daí na internet, tá? Tá disponível na internet. Depois eu deixo o link aí também para quem quiser. Mas se quiser dar um print na tela também, já pode dar para saber aí, ó. Tá vendo? O Vivace lá, ó. O meu carro também, que é um Uno 2008, é os Fire antigo, né? Ele tem também uma relação de marcha bem longa, que é igualzinha do Vivace aí, ó. 4,67. E a relação de marcha é a mesma. Vocês podem ver ali, ó, que o Uno E 1,0, né, na tabela de cima lá, ó. Pode ver que da terceira, quarta e quinta marcha é diferente, ó. É um pouco mais curto, entendeu, pessoal? E o diferencial dele é o 4357, que é o mais curto também. Então isso daí facilita o carro, deslocar o carro melhor, entendeu, pessoal? Porque assim você tem o Economy lá, 1,4, ele já usa um diferencial 3,714, ou seja, é um diferencial bem longo. Eu vou mostrar aqui na tabela para vocês verem, vou preencher ali, ó. E pode ver que a relação de marcha é a mesma do 1,0 lá, ó, que eu tava lá na tabela lá. Eu vou preencher, só vou mudar o diferencial para vocês verem o tanto de velocidade que dá. Peguei ali, ó, mudei a relação ali para vocês verem, ó. É 3,714 lá no diferencial lá em cima, ó. Pode ver que já deu 221 km por hora de quinta marcha, tá vendo? Aí a queda não muda por causa da questão da relação de marcha, tá, pessoal? Não é só por conta do pneu e diferencial. Ali envolve também a engrenagem, tá? Então, quando você mudar a engrenagem, aí você altera essa queda aí, que é o mais importante de tudo. Então, às vezes não adianta só mudar o câmbio, às vezes tem que mudar a engrenagem, colocar uma engrenagem um pouco maior para ter um pouco mais de força nas primeiras marchas, né? É o que até fizeram na Fiorino. Embora que tenha o mesmo câmbio. Aí, pessoal, coloquei aí só para efeito comparativo. Se usar a mesma medida de pneu, porém com uma aro 17, pode ver que já muda o raio ali embaixo no gráfico de baixo, a opção 2. Pode ver que já muda para 317, né, o raio. E olha a velocidade final ali, ó. Olha a velocidade final ali embaixo ali, ó, 240 km por hora. Então, pessoal, aí você vê a primeira ali, ó, 49, quase 50 km por hora de primeira, né? Quase 100 de segunda, né? 93 ali, ó. Isso daí eu acredito que seja velocidade real, tá, pessoal? Em relação a todos os cálculos, em relação ao corte de giro do carro. Tá certo, pessoal? Aí, galera, em relação à velocidade, se eu mudar o perfil do pneu, tá vendo? Eu colocar um 8550, ele já fica próximo raio ali, ó, do original, né? Que seria um 6570-13. E com o mesmo diferencial lá, ó, pode ver que as velocidades ficam praticamente iguais, tá vendo? A diferença aí é de 1 km. Mas isso resolve na questão da velocidade final, mas não resolve na questão da saída, tá? E principalmente aquela questão ali de queda de RPM e porcentagem, aquilo ali não tem jeito, é só mudando o câmbio. Tá certo, pessoal? Aí, ó. Então, pessoal, o legal é você analisar, né, a questão aí do seu carro, qual o modelo do seu carro. E se você porventura quiser fazer o carro ter um rendimento melhor, às vezes você colocando um diferencial, uma relação de marchas mais curta, o carro já vai performar muito melhor do que ele utilizar um câmbio muito longo e com uma roda com um aro muito muito maior do que a original. Certo, pessoal? Então, o interessante seria vocês não só analisar na questão também da potência do carro em si, mas também na questão de você escalonar as marchas de forma que o carro consiga, sempre quando você trocar a marcha do carro, ele cair ali na faixa útil de aproveitamento do motor. Isso eu estamos falando assim em performance, tá, pessoal? Não estamos falando em termos de economia de combustível. Obviamente que as montadoras fazem isso priorizando o carro conseguir ter força de locomover o carro, né? Principalmente quando estiver carregado, e também ele ter uma velocidade com um giro razoável quando estiver na estrada, tá, pessoal? Senão você acaba ficando com um giro muito alto e com pouca velocidade de quinta marcha. Aí, galera, o gráfico aí, ó, do dinamômetro. Esse rapaz aí vai vir amanhã aqui em casa, a gente mexer no carro dele para ver essa questão aí dessa perda aí muito grande que deu, né, de potência. Mas só para vocês terem uma ideia, efeito comparativo. Ali, ó, tá onde tá a linha vermelha no final lá, ó, tá marcando 6.550 RPM, tá? Seria praticamente faltando 500 RPM pro corte. E a diferença que tá dando ali, ó, 12,74 cavalos de diferença de um pro outro, tá? Então, assim, cada troca de marcha, aí se vocês olharem a linha, o gráfico ali, se ele puxar a linha vermelha,
praticamente onde está meu dedo ali, é onde as marchas vão quando você faz a troca de marcha. É a queda de RPM que dá. Por isso que a relação de marcha conta muito, né? Isso daí é uma questão, ou seja, toda vez que trocar de marcha aí, no caso do meu carro, se fosse fazer um comparativo contra o dele, do jeito que tá aí, ia cair ali na faixa verde ali, praticamente onde tá meu dedo, e sempre tá com mais potência. Então, sempre, na toda troca de marcha, o meu carro ia abrir uma distância considerável do dele, né? Por conta da perda de potência que tá tendo ali, entendeu, pessoal? Isso daí é uma coisa, assim, muito importante. Isso é uma coisa muito importante que eu tava comentando aqui com vocês a respeito justamente dos gráficos que a gente tava abordando lá. E não envolve somente diferencial e tamanho de roda, mas é um conjunto, né? Então, se você tiver uma roda com aro bacana, para a potência e torque que o carro tem, com a relação de marchas mais curta, com o diferencial mais curto, com certeza o seu carro vai ter uma performance muito melhor do que se ele tivesse com uma marcha muito longa, com uma roda muito grande, com um pneu muito grande. Tá certo, pessoal? Se inscreve no canal e deixa aquele like para fortalecer. This is paradise, damn.